Perguntei, tá no fardo de R$200, ó, se bobojar. É R$200, excelente preço. Vou só uma pergunta, por gentileza, qual que é o nome dessa área aqui? É M1. A M1? M1. Ah, sim, obrigado, viu? É pessoal que é M1, M2. O telefone. E aqui pagar barato, família, chega pra escolher, ó, ainda é mais barato que na Shein, olha. Você viu o